Então, eu quero saber, pra você, o que que significa a felicidade? Morar aqui, estamos aqui, somos uma reserva cativista. Nós extraímos o que é de melhor na cidade com respeito à natureza também, entendeu? Sim. Surfo, nado, sou guarda-vida, nasci aqui também. Uhum. Aí pesco, então nossa riqueza é natural, né? Sim. Aí o meu chefe fala assim, você vai tirar suas férias aonde? Eu falo, vou pra onde? Se o mundo vem pra cá? Sim, verdade. Não é não? Isso é muito verdade. Eu quero saber, você poderia me dizer se você tem orgulho de você? Sim. Você tem orgulho de você? Sim, como não? Por quê? Ah, sim, pelo... Hablo outras línguas também. Aham. Uhum. Sim, pelo... Assim, receber pessoas diferentes aqui na cidade, né? E isso é muito importante, assim, como eu chegasse na França e não sei falar nada, uhum. Eu queria, assim, um bom dia, seja bem-vindo, não é isso? Sim. Então seja bem-vindo ao Raul do Cabo. Você acredita em Deus? Claro que sim, tu, né? Pode me falar da tua espiritualidade? Sim, eu sou batizado na igreja. É? Eu sou o ex-guarda-vida, então, quando você chega em mais gigante, que vê mais gigante, assim, eu falo assim, você grita aqui? Meu Deus, me ajuda, né, não? Uhum. Eu tô vivo, né? Sim. São mais de 20 anos de guarda-vida. Qual é a tua lembrança maior na vida? Tua maior lembrança? Minha maior lembrança? Minha mãe. É? Minha mãe, eu perdi minha mãe. Tu pode me falar dela? Sim, me ensinou a ser bom, ser educado e ser, uhum, trabalhador. Sim. Eu tenho um pai que fala pra mim assim, nunca seja flamenguista. Nem viado, nem boludo, uhum, e nem ladrão. Tá. Nunca. Tá bom. Aí eu quero saber, qual foi a coisa mais difícil que você enfrentou na vida? Assim, uma vez minha mãe me deu arroz e feijão puro pra comer. Aí ela falou assim, vamos botar uma barraca na praia? Aí perguntou pro meu pai falou não, porque meu pai tava na marinha. Uhum. Aí eu com 11 anos respondi pra ela, vamos? Aí ela, vamos? Aí fizemos 3 casas. É? E 3 casas aí. Geladeira, freezer, não faltava nada. Era muito rico. Depois que nós passamos por isso, que ela me deu arroz e feijão, chorando. Uhum. Aí ela falou, vamos botar a marca na praia. Eu falei, vamos. Eu tinha 11 anos. E era a caixa de cerveja, era de vidro, era 24. Com 11 anos puxando aquilo assim, ó. Mas valeu a pena. Quando você era criança, você gostava de jogar de quê? De fazer assim, o quê? Assim, futebol, surfo. É? Surfa. Assim, meus irmãos, meus amigos, tudo só tava pipa. Com a FIFA, né? Não sei como você fala no seu país. Aí eu ia pra surfar. Que é muito bom, né? Surfar, sim, muito bom. Você tem um sonho na vida? Sim, claro que eu tenho. O que que é? Paz pra todo mundo. É? Claro que sim, né? Guerra gigante. E que seja o presidente verdadeiro, né? Uhum. Pra todos, né? Não só aqui, no mundo inteiro. E você poderia te apresentar pra mim, me falar quem você é? Então, eu sou o Rodrigo, tenho 42 anos. Nasci aqui, uhum, não saio daqui, não quero sair daqui, eu amo minha cidade. Sim. E eu faço para todo mundo que quando chegar aqui, que seja bem-vindo e que venha trazer assim, você é uma filha, você tem paz. Você quer conhecer um paraíso? Você sabe seu pai no paraíso, sua família no paraíso? É aqui. Você já foi apaixonado na vida? Ainda tô. É? Aham. Pode me falar disso? Sim, mas um pouco pelo restrito, né? Aham. Uhum. Pelo que não posso falar muito dela, porque ela é advogada. Aham. Uhum. Sendo que... É. Mas como que é a tua paixão? Assim, respeitar, conhecer, uhum, não é isso? E aprender também, ensinar também. Sim. É uma coxa que eu acho na areia, como ela é do Arraial do Cabo, aí eu dou pra ela ficar muito feliz. É? Aí o sorriso dela já me encanta muito. Você teve uma infância boa? Claro.
complicado. Tu pode me contar um pouco disso? Então, eu nasci aqui, assim, em 80. Aí, como gente, eu me entendi como, assim, 94. Bom, já falei com o Romário. Romário, né, vinha sempre pra cá também, atacante do futebol, né? Uhum. Aí, Edmundo também. Edmundo também. Importante aqui, né, como futebol, o jogador de futebol. E mora tudo aqui na Praia Grande. Assim, você morar no paraíso, sim, assim, a Barra do Cabo não era paraíso. Porque eu chegava no Rio de Janeiro, eu sou atleta de surf. Sim. Aí eu surfava, eu perguntava assim pro pessoal do Rio: conhece a Barra do Cabo? Isso lá em 97. Não. Aí, mas conhece Cabo Frio? Cabo Frio, sim. Mas Barra do Cabo é pertinho, né? Sim. Hoje em dia, isso. Ó, peixe. Olha lá, de novo. De novo? Tem um? Mais peixe. Mais peixe. Aí eu quero saber, qual foi a coisa mais corajosa que você fez na vida? Salvar mais corajosa? Uhum. Ai, é difícil, né? Ele falou pra você. Mais corajosa? Ai, uma coisa. Sério. Eu entrei no mar gigante, pra mim é normal isso. Salvar a vida pra mim é normal. Aí eu entrei no mar gigante, eu salvei uma família sozinha. É? Sozinha. 5 pessoas. Levei uma prancha, aí pegava 2, tirava. Lá embaixo. Uhum. Pode mirar, por favor? É a parte mais perigosa da praia. Sim. Então, perto das dunas. Aí, tirei 2 pessoas, depois voltei e tirei mais... Eu fui salvando outras pessoas. Foi uma coisa mais corajosa. Eu achei que ia morrer junto. Sim. Mas eu tô aqui, né? Qual é a coisa mais linda que uma pessoa fez pra você? Que você recebi? Ah, um bom dia. É? Um bom dia. Me deixa vivo. Aí quando eu vi as pessoas assim, que estão quietas assim, sozinhas, eu falo, bom dia. Como eu já ouvi, Jesus te ama. Uhum. Jesus te ama. Eu acho que é isso. E qual é a coisa mais linda que uma pessoa fez por você? É, por mim? Um abraço. É? E um abraço é muito importante, né? Ah, não, perdão. E qual é a coisa mais linda que você fez por uma outra pessoa? Salva a vida. É. Salva a vida, acho que é a pessoa mais coisa. Se você poderia passar uma mensagem para a humanidade inteira, o que, que você queria dizer? Não, vem conhecer Barra do Cabo e respeita uma pessoa e dá um bom dia para quem merece. Eu acho que isso é muito importante. Né? Muito obrigado. Deixa a pessoa viva. Um bom dia. Você faz assim, pô, tem alguém que olha para mim. Que olhou pra mim, né? Aham. Uhum. É isso que é mais importante. Sempre tem alguém te olhando. Sim. Muito, muito obrigado. Um beijo. Meu nome é Rodrigo. Seja bem-vindo à Barra do Cabo. Vem pra ela. Um A, um B e um L. Arthur, Breno e Letícia. São meus filhos. Ah, você tem uma Letícia. Tem. Eu falei que... Você sabe que a Letícia significa alegria. Sim, sim. Essa letra aqui é um L em japonês. A sua letra, né, em japonês, sim, também, né? Sim. Obrigada, amigão. E ela hoje tem 19 anos. É? Ah, quase a mesma idade que eu. É? Não, eu tenho 40. Que? Sério? É. Eu sou uma veia de 40. Sim. Qual a receita da França? O quê? Por que você não envelhece tanto assim? Porque eu tô feliz. Amém. Muito obrigada, amigo. Ai, esse jovem é maravilhoso. Tá tudo se não ainda pra projetar isso. Aham. Uhum. Pode não fazer besteira na vida. É? Sim. Tu tá cuidando dele? Não, conversando, dando dica pra ele não fazer caminho errado, né? É isso, é caminho bom. Ele tá com medo de pegar.